That's a good. It's a. Ah lá. Ever Wonder. E aquilo parado é um. É um Anquinão. Ah, meu Deus. Eu vejo um bicho todo torto correndo. Ele voltou gancho, voltou não, gancho. Voltou não, voltou não. Ele não é tunelador, mano. Ele não vai tunelar no aniversário. Eu tenho DS. Ah, por isso que eu tava vendo a aura dos caras, mano. Sim, é a mesma coisa do Killer. Se ele pegar, você vê a aura dele, tá ligado? Tô em apuros aqui. Ó, oh, tô dando a vida. O Dracarys já deu DS, vai esperar ele meter o pé, pessoal. Darth Ride, né? Não, não, meu Deus, ele. Ele caralho, ele veio seco pra mim, mano. Ele vai pegar totem. Ele vai ver você. Ah, não, mano. Caralho. Ele anda todo estranho esse boneco, mano. Pô, ele é. Sabe de algo, velho. Muito bom esse stealth. Ah, você vai acertar o upgrade. Puta que pariu, mano. Ai, chavinho! Acho que a gente tem que começar a prestar atenção nos próximos poder, mano. Mano, eu tomei o combo do Street Fighter. Deu TP, deu TP, saiu de mim. Pegou. Pegou. Quero tocar uma. Eu não vou dar stats pra esse cara, não. Guys. Por que que o Gen trancou depois que eu soltei? Oxe, é Green Brains também? Não. Mano, olha ele procurando o save, cara! Tô me resetando 7, tá? Eu tô esperando desbloquear o Shen pra eu terminar, porque eu soltei o bagulho e trancou. Calma aí, Demolish, ele tá proxy campando full, mano. Eu tô vendo. Maníaco, velho. Mano, você sabe que agora que ele tomou esse save, na próxima ele vai olhar o dobro. A distância que você pegou dele, mano. É que eu travei ele. O que você andou, seu burro? Porque ele errou o hit. Não, era o mesmo cara. Como é que você morreu, mano? Eu fui brincar, me dar DH. Mas aqui o Bojack salvou. Por que que o Dracarys é sempre o burro do time, mano? Mas aqui o Bojack salvou, relaxa. Você sai, né? Eu saio? Nice, nice. Uou. Caralho, Bojack deu. TP no portão, TP no portão. Mal sabia ele. Ah, agora só no outro, não dá tempo de carregar de novo. Demora. Não. Ah, ele ficou sozinho lá no. Não, é que ele tá parado no portão, né? Não quer deixar pra gente. Só tá achando. Olha, esse tanque do Bojack foi o caminho do clima, mano. Pior que se ele tivesse batido direto no Sim, Bojack. Ele se travou, mano, ele é um burro. Quê? Não. É outro desconhecido? Mano, não é possível. Vamos ver o BRN ali em Chase, mano. Vamos ver. Deu? É outro, mano. Meu não Deus. É possível, caramba, cara. Caramba, três seguidos, velho. Não tem nem missão, por quê? Eu vou ir lá pro save. Ih, tá se farmando lá, velho. Carai, Nia! Carai, Nia! Não conseguiu protection hit, velho. Ih, eu tomo hit pra você dar um protection. Então, ela se perdeu lá no canto, meu véio. Herói. Agora, só confia. Nossa, teve a mesma ideia aqui. Me fodendo, os dois pensaram igual. E ela perdeu o saco. Qualquer coisa vai ter que efetuar a troca. Consegue aí, trocar? E... Ah, qualquer coisa deixa no Shogun então. Você vai pegar o Shogun também. Ah. Faz o seguinte. Esse aqui é o. O cara tá no Gendamento. Demo vai ter que ficar pro save, não vai poder avançar a gen. Eu vou na longe do demo depois de terminar aqui. Não, ele termina primeiro que você, pô. Não, gen do demo. Demo? Demo, lixo. Tem dois demônios DBD na cal, não, mas eu. Ela vai esperar a troca. Troca no último segundo, pô. Sim. Ou você salva. Inacreditável isso. Cara do céu. Não, aquela. Ela ficou parada, não hitou ninguém. Será que ela ficou mal por campar no evento? Não, ela foi atrás do que? Não, é que você não viu. Ela deixou salvar e depois que salvou, ela ficou parada olhando pra gente, sem fazer nada. Pesou a consciência. Eu acho que pesou na consciência dela, mano. Falou, nossa, o que eu tô fazendo aqui, mano? Ela viu que o Kiki não quis salvar, falou, pode salvar aí, mano. Eu não quero tomar da Stalker hoje, não, mano.
Ele tá indo atrás do cara que não salvou e deixou entrar struggle. Tô chegando. Só dá mais uma volta. Bro, o cara vai se matar, mano. Dropei, hein. Aí, fiz missão. Nice. Nice, okay. Oh, ponto portão. O Kiki vai morrer. Mata o Kiki! Foca que no Kiki, é isso? Rápido. Eita, tá fechado o portão, velho. E o Kiki chega, hein. Kiki não olha nem pra trás, amigo. Só vai. Mano, vai o que ela tá vindo seco em mim, cara? Tô abrindo cheque. Tentar ir pra cheque. Ah, tem nurse escolhe, Alves? Uai, Edio. Ai, nossa. Ela caiu no bait do Finch que vai pro outro. Será que a Huntress viu isso? Ah, ela me viu no Darkness Review, mano. Ah, porra, a build da Huntress, velho. É estranho, ao invés de ela ir no portão, ela foi seca na main build. It's been a while. GG, sorry por ele camp. Sabia! Eu vi os dois ao lado, por isso eu campeei. Nossa, o Kiki mandou um palavrão e um já, mano. Não tem nem easy wall pra usar aqui, velho. Fudeu. Sabe qual que é o counter do. Ah, mano, desculpa. Eu vou ensinar o counter do bug pra vocês. Dá um bate podre nele. Ele vai cair no bate podre. É verdade. Ele vai ficar confiante que tá voltando pra pallet e vai irritar o ar. Fora que se ele. Quando ele insta quebra e se ele der o hit, ele vai fadigar porque o jogo tá entendendo que ele tá dentro do bump ainda. Sim, é verdade. Pertence, mano. Cara, quebrou no meu normal, mano. Sabe aquele addon lá que adiciona dois bumps? Eu esqueci o nome daquela porra. Adrenaline? É. Acho que ele tem, não sei. Tá dando dash de ladinho. Cara, eu tô indo ajudar o Void. Ah, do que ele tá na frente também, né? Se quiser cair nessa parte podre aí, Void. Acho que ele rusha, hein? Nice, um stun, bro. Nice, fiz a missão. Já? É, de não, só tem dois gen pra cheque? Que porra é essa? Ninguém voa. Eu achei que era quatro na mesma partida, velho. É que eu fiz... Ah, não. Eu fiz dois. Vem em mim, no meio do mapa. Noiado. Tô pro... Eu tô 9. Saves. Deu belly. Ah, mano. Aí tenta de novo dele, às vezes buga. Ah, até eu não... Tô 9. Dois gen vem isso aí. Ou ele é ucraniano? Não, não é. Mano, é, parece, né, da Ucrânia. Ah, ele usou o bug em mim, mas errou, mano. Pô, por que eu gritei seu... É Tuak isso? Tuak? Que porra é essa, mano? Mano, se esse cara tiver Tuak, eu quebro. Eu acho não é possível, tem. Mano. Não, porra é possível. Ele pode ter parte. Mesmo. Ele quebrou e gritou, né? Não é Tuak. Não, mano. O nome da porra? Sei lá, Tuak, eu guardo. É Tuak. Nossa, é um perdidão, acho né? Em português é puff, né? Acho que tá meio gen lá. Off. Aí! Meu Deus, é muito rápido! Demolito, tá abrindo do seu lado, mano. Peguei agora. 6? 7. 9? 7? Puta, mas aí ele trouxe pra mim, mano. Puta! Puta que pariu. Eu vou gozar. Ele voltou pra você. Eu vou gozar demais. Passa que eu drop. Caralho! Vou abrir não. O cara tá de Tinder, mano. Nossa, ele enganchou pra mim, mano. Vou dar DH aqui. Boa, ganhei tempo não, ali. Não, pra você não, velho. Pra mim, ó. Não abri o portão ainda, tá? Tá, 70 ali. O 7 tá aberto. Nossa, não. Relaxa que eu dei uma cabeçada nele, rapaziada. Mano, acho que eu vou... Ele foi aí. Era o Momo, velho. O que o Demo foi pro portão, mano? Vem. Eu acho que... Desce. Ele vai enganchar com o quê de novo? Vai. Não, tá no cooldown, ele não pode spamar isso aí. Vai enganchar mais, né? Ele vai lá na LT. Vim na traseira. Mano, eu acho que ele tem no Edge. Não, é brinquedinho. Ah, brinquedinho. Tá cego. Tô cego. Ele conseguiu bater no demo. Tô cego dos olhos. Ele Anel. Conseguiu bater no demo, mano. Anel. Era o Momo, rapaziada. Tem que parecer as bandas. Olha lá, era Tuak mesmo, velho. Era Tuak, mano, nem fudendo, mano. Cara, oh, esse cara aí sabe. Era um mano, esse cara aí sabe das coisas, tá, mano? E esse aí tá sabendo abusar, mano.
cara usa o bug e... Não é Tuak, mano, é Puff. Mano, é Tuak em inglês. É Puff. É very hard, they scum a shine. Puff.